Agora, um flagrante de furto em um supermercado de Governador Valadares. Um homem foi preso como suspeito do crime e com ele, né, os militares apreenderam barras de chocolate e caixa de bombom espia. Quem vai falar desse caso é o repórter Miguel Braz. Ei, Miguel, cada qual compra o seu chocolate, ué. É verdade, Nico. Este furto foi registrado no fim da manhã de hoje. Olha só, de acordo com a polícia militar, este homem que aparece aí nas imagens cometendo o crime já tem várias passagens justamente por este mesmo crime. Portanto, ele observou algumas pessoas, olhava para uma prateleira, olhava para outra e pegou os produtos, colocou no bolso, mas ao sair foi barrado, ou melhor dizendo, abordado pelos seguranças que perceberam a ação criminosa e acionaram a polícia militar. No entanto, os materiais foram apreendidos e posteriormente devolvidos ao supermercado e o homem levado à delegacia. Nico. Que vergonha, agora tá aparecendo aí no Balan Geral por causa de chocolate, por causa de nada, né? É, não, não tem que aparecer por causa de nada. Corte chocolate, principalmente. Ei, Miguel. Miguel me ofereceu um chocolate, mas eu vi que ele comprou lá na Maiara. Esse negócio de entrar negócio sem nota não vem pra cima de mim, não. Depois o Miguel volta aqui.